Olá, meus amigos, amantes e curiosos da natureza. Olá, pessoal, bem-vindos aqui ao canal Mar Natureza. Já vai logo deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal para começar, começar o mês bem, né? Então vamos lá falar sobre uma notícia super impressionante. Nesse vídeo eu não vou falar sobre nenhum animal, não vou falar sobre top 5, não vou falar sobre nenhuma curiosidade. Nesse vídeo eu vou falar de uma coisa que aconteceu, triste, e também um alerta para todo mundo. Uma foca foi atacada por um cão, e era uma foca bem conhecida no mundo todo. Essa foca era muito querida por muita gente, e o nome dessa foca era Freddie Mercury, em homenagem ao cantor, né, que Freddie Mercury. E esse animal, ele foi atacado por um cão. Você vai entender agora por que é que eu vou falar disso agora. Sobre isso, deixa eu ver. O cão, né, o cão que atacou a foca, não teve culpa nenhuma. Então, nem o cão, nem a dona. Mas você vai ver onde é que eu quero chegar. Nós sabemos que nós devemos cuidar dos nossos cães, dos nossos gatos, dos nossos animais de estimação. E bom, esses dois animais, né, que se acalaram, né, a foca, talvez ela tava calma lá no litoral, de boa. E aí o cão fugiu da dona dele e acabou atacando a foca, né? Mas sabemos que o cão não tem culpa, porque os cachorros são parentes próximos dos lobos, eles evoluíram dos lobos. Coiotes, raposas, lobos. E também nós temos também os outros canídeos, né? Raposas, cães, graxaíns, cachorros do mato. E os lobos, principalmente as raposas e os coiotes. E esses animais são caçadores, são canídeos caçadores. E esse animal, o cão, não teve culpa nenhuma, porque eles são instinto selvagem, né? Um animal caçador. Então, o animal e a dona do animal também não teve culpa nenhuma. A foca foi atacada na nadadeira, deixando a nadadeira totalmente quebrada. Então, o animal, a foca, foi levada para um instituto veterinário. Depois foi introduzido para outro instituto veterinário. O animal ficou gravemente ferido. E o cão, a dona dele estava andando com ele sem coleira, né? Principalmente aqueles agarradorzinhos. Eu tinha cãezinhos, tá? Mas eu nunca passei com ele, só passei com a outra que eu tinha, grandezão. A cachorra adulta que eu tenho aqui. Mas os filhotinhos eu nunca dei um passeio com eles, né? Eram cinco, felizmente faleceram esses cinco, ficou só um. E aí, como eu quero falar? Os cães devem ser levados principalmente com a coleira e a corrente, né? Então eles devem ser passeando seguro. Não é um passeamento de jogar o cachorro e ele ficar lá, que acaba o animal sendo perdido, né? Então é um caso bem diferente. Aí, então, pobre coitada da foca morreu. Mas ninguém teve culpa. Infelizmente aí é o símbolo animal da natureza. E a minha opinião é que ninguém teve culpa, tá, pessoal? Foi uma coisa super normal. Uma coisa super diferente também. Uma coisa muito triste. A foquinha acabou morrendo, a pobre pele. Então é isso aí, pessoal. Essa foi uma notícia que rolou na semana. Uma foquinha morreu, né? Falecida. Então deixa seu like, se inscreva aqui no canal. Me sigam no meu Instagram. Tô tendo diversas curiosidades. Vou deixar o link do meu Instagram aqui na descrição. Tchau e até a próxima.